Seja bem-vindo ao Ho'oponopono abençoado. Um espaço de despertar, cura e transformação interior. Hoje vamos desvendar um dos ensinamentos mais profundos e mais ocultos das palavras de Jesus. O verdadeiro código dos milagres. Ele aparece diversas vezes, sempre exatamente da mesma forma. A tua fé te salvou. Jesus não dizia: eu te salvei. Eu te curei. Eu fiz o milagre. Ele dizia: a tua fé. É como se ele apontasse, discretamente, para uma verdade que poucos compreendem. O poder não vem de fora. O poder está dentro de você. Quando Jesus dizia, a tua fé te salvou, ele estava revelando um código espiritual que muda tudo. O milagre não depende do mundo. O milagre não depende da situação. O milagre não depende de alguém tocar em você. O milagre depende de você acessar o poder divino dentro de si. Essa é a verdade que transforma vidas. A fé é a ponte entre o invisível e o visível. Entre o desejo e a manifestação. Entre a promessa e o milagre. Desde o início dos tempos, o divino foi colocado dentro do ser humano. Não fora. Dentro. Jesus não veio trazer um poder que você não possui. Ele veio relembrar o poder que estava adormecido em você. A fé que cura. A fé que transforma. A fé que abre caminhos. Não é uma fé emprestada. É a sua fé. E quando você acredita plenamente, quando você sente como verdade aquilo que deseja, você desperta uma força criadora que já existe no seu interior. Neville Goddard explicava exatamente isso. A sua imaginação é Deus em ação dentro de você. O Ho'oponopono também confirma isso. A limpeza interior remove as memórias que bloqueiam o poder da fé. Para Jesus, fé não era esperança. Não era tomara que aconteça. Não era quem sabe um dia. Fé, segundo Jesus, é certeza. É convicção absoluta. É assumir o milagre como já realizado. Por isso ele dizia: se creres, já está feito. A fé verdadeira não espera para ver. Ela vê antes de existir. Ela sente antes de tocar. Ela agradece antes de receber. E quando essa fé desperta, o universo inteiro se curva para manifestar aquilo que você acreditou. Aqui está a parte mais importante. Como despertar essa fé dentro de si? Como acessar esse poder que Jesus dizia que já é seu? 1. Elimine o ruído interior. Memórias, traumas, crenças, tudo isso sufoca a fé. É por isso que o Ho'oponopono funciona tão bem. Repita mentalmente: entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego minhas incertezas à fé, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Sinta a paz, a certeza, a presença do Divino em você. Obrigada. Jesus sempre disse: a tua fé te salvou. Porque ele sabia: o poder já está em você. E quando você ativa esse poder, nada é impossível. Se esse vídeo tocou o seu coração, curta, inscreva-se e ative o sininho. Seguimos juntos na luz, na consciência e nos milagres. Aloha!